Olá a todos, bem-vindos ao Mais Plural, o programa de entrevistas do Mais Guimarães, numa edição especial dedicada às eleições do Vitória Sport Clube. No próximo dia 5 de março, ou seja, no próximo sábado. Os sócios do Vitória serão chamados às urnas para escolherem a próxima direção, os próximos órgãos sociais do clube que maior ou que melhor representa o Conselho de Guimarães. Um clube que foi ganhando dimensão ao longo da sua história está a comemorar o seu centenário e tem aqui um momento importante. Que eh, acontecerá no próximo sábado, como são sempre importantes as eleições que acontecem no Vitória Sport Clube. A estas eleições candidatam-se eh, três homens, três vitorianos, entre eles está o nosso convidado de hoje, eh, nada mais nada menos que António Miguel Cardoso, que encabeça a lista A. A estas eleições teremos também Alex Costa, da lista B, e eh, também Miguel Pinto Lisboa, o atual presidente. Do clube que se recandidata neste ato eleitoral. Vamos ficar a conhecer o candidato, a sua equipa, vamos ficar a conhecer as suas ideias também para o futuro do Vitória Sport Clube. António Miguel Cardoso, obrigado por ter aceito este convite. Eu vou colocar-lhe desde logo uma questão que tem a ver com a forma como se apresenta a estas eleições. Foi candidato há três anos, foi o segundo melhor classificado em termos de, de votação, com mais de 30% da votação, e nestas eleições. Há três palavras que coloca por baixo do Mais Vitória, que é o nome da sua, da sua candidatura, que quer dar provavelmente um sinal mais ao Vitória Sport Clube. E coloca garra, rigor, transparência. Coloco-lhe desde logo esta questão: uh, porquê garra, rigor e transparência isto está a faltar no Vitória? Obrigado, Eliseu. Obrigado também ao, ao Mais Guimarães por, por, este, por estas conversas e também agradecer ao Teatro Jordão por nos receber eh, aqui hoje. Eh, efetivamente, eh, é verdade eh, que ainda tem há, há três anos eh, uma decisão difícil na altura, mas, mas porque sentia que, que nós podíamos perder o, o controle da SAD. E, e achei que faria sentido apresentar-me e defender aquilo que é o meu clube, de perder o controlo da SAD e do futebol. A campanha, sim, mais vitória, acho que nós neste momento sentimos todos os vitorianos, todos os associados sentem que é preciso mais vitória, eu acho que é, que é indiscutível. E, e as três palavras, transparência, porque há coisas que são opacas, há coisa que, coisas que que a atual direção, na altura das eleições, falou muito em transparência, falou muito em comunicação com os sócios, para dentro, para fora, e isso não tem acontecido. Por isso, aquilo que nós defendemos é a transparência. É importante que assim seja, para que seja possível estarmos todos mais unidos, e se todos estivermos mais unidos, nós, os sócios, e, e, os, e os jogadores, e todas as equipas de todas as modalidades, também teremos mais garra. Que é, que é o segundo ponto que, que, que falamos e porque, que é importante, que sem a cultura de clube e sem os valores estarem bem implementados, essa garra muitas vezes não aparece e temos sentido, sobretudo na, equipa, na nossa equipa A de futebol, que falta garra muitas vezes e, e essa garra vem da união, que é importante. Daí entramos também numa área que achamos que, que de alguma forma tem sido mal trabalhada por esta direção, que é a questão financeira. E nessa área falamos de rigor e de mais critério e de, de, uma, de um. De um de, de uma gestão mais racional e pragmática daquilo que possa ser o, o futuro do Vitória. Por isso é isso que nós nos apresentamos, isso com, esses três, com esses três grandes chavões que achamos que são essenciais, como muitos outros, mas esses são essenciais. Sente, sente que é o momento de se tornar presidente do Vitória Sport Clube? Sente-se preparado. Já agora, colocava ali esta questão, muito particular para aqueles que possam, possam não conhecer, não saber o seu percurso, o que o traz até aqui, o que é que já fez ao longo da vida e que o terá ah, acho que, preparado que, que, para um, se tornar presidente é, é que do que é O Vitória. mais importante é a forma como nós nos vemos como pessoas e os valores que, que vêm connosco desde a nossa infância. Eu acho que que isso será sempre mais importante em alguém que quer eh, assumir o barco de um clube o Vitória e que tem que pensar em valorizar o Vitória e o emblema e não se valorizar a, a si próprio. A camisola que nós vestimos como presidentes de um clube é, é a camisola do Vitória. É, é, é isso, é, é nisso que nós temos que pensar em de alguma forma eh, tomar conta, gerir com, com uma direção, com uma equipa que seja, que seja forte, muito independente. Mas o que é importante é que se receba o Vitória numa situação. E aquilo que é o meu sonho é que o Vitória, um dia que, que seja presidente e um dia que saia da direção e que existam outras direções, que o clube esteja muito mais forte, muito, muito mais alinhado e, e, sobretudo, muito mais uh, unido, que acho que é uma uh, tem faltado bastante no Vitória. Em relação a mim, como pessoa, uh, aquilo que, que me pode definir uh, em termos de valores, eu acho que tenho, tenho, sou muito leal. Muito, muito fiel aos, aos meus, muito sério e, e acho que isso é importante e, sobretudo, tenho uma independência profissional, pessoal, que me permite encarar este desafio como, como uma missão, que acho que é, o, que é o mais importante e é isso que estou aqui a fazer neste momento. Uh, sou vitoriano desde que me lembro. Meu pai é de Guimarães, nasceu em Guimarães, tem família em Guimarães e desde os dois anos que uh, me leva ao Vitória, leva a ver o Vitória em casa e fora, uh, todos os domingos. Uh, não tive hipótese, se não ser de Vitória, é um orgulho enorme. É difícil para mim, é evidente tendo nascido no Porto uh, e tendo amigos do Porto e de Boa Vista e de tantos outros clubes. Durante muito tempo fui massacrado pelos meus amigos e, e, e levava o Cascólo de Vitória para o colégio. E, era, e muitas vezes as pessoas não entendiam, mas eu acho que isso deu-me mais resiliência, que acho que também é uma das minhas características, e persistência, que penso que é também importante. E por isso aprendi a ter uma paixão enorme pelo Vitória desde pequenino. No, no, as equipas do, dos Cascavéis, e, e tinha eu 5, 6 anos, mas mesmo as anteriores, que o eu o Paquito, e depois todas as equipas posteriormente a isso, foram equipas que, que, que a mim me deram um grande vitorianismo, e tenho falta delas. E, por, sempre fiz, e, e falando daquilo que, que me perguntava, sempre fiz muito desporto. De fui, fui jogador de ténis de Seleção Nacional, de sub-12, 14 e 16, depois comecei a jogar futebol, Joguei futebol distrital, juvenis, júnior. Estive nos Estados Unidos porque fui estudar um curso de gestão e marketing que tirei na Flórida, na Universidade Estatal da Flórida. Tirei curso de gestão e marketing a jogar futebol na universidade, que o chamado NC da Baleia, que já era com já tinha bastante, bastante nível. Na altura, o que aconteceu comigo, acho que acontece com muitos vitorianos que não vivem em Guimarães e que estão longe era obrigado a ver os jogos ou em restaurantes portugueses, que havia o Old Lisbon, que havia um senhor de Guimarães que era o dono desse restaurante em Miami, como tinha também uma parabólica em casa para quando os jogos de vitória passavam e não perdiam um jogo. Ainda me lembro, por exemplo, da, da, da lesão do lixa de, Aqui contra o Porto, que foi o Romeu que teve uma entrada sobre ele, lembro-me de estar a ver em casa em Miami esse jogo, como a vitória que, que tínhamos tido na semana anterior ao Braga por 4-3, se não me engano, com um grande jogo do lixa. que Foi uma pena que, que, que se perdeu a oportunidade de termos um grande ativo no, no Vitória. E por isso, de alguma forma, mesmo vivendo fora uns anos, nunca perdi este amor e acompanhei sempre o Vitória. Quando voltei, Trabalhei uh, na banca, na Morgan Stanley, há alguns anos, como analista financeiro. Trabalhei também, uh, depois, na Grupa Mourinho, há algum tempo, até que voltei a Miami há um, uns anos, ou um ano neste caso, para abrir a Mango, uh, lojas de vestuários uh, espanholas, na, na Flórida. Quando uh, decido, e ainda bem. Uh, Abrir, quando decido voltar para Portugal e abro uma empresa com um conceito novo na altura, que é o Conselhos e Agência de Viagens, que era um conceito que não existia há 14, 15 anos quando abri, que não é nada mais do que durante as 24 horas do dia. Fazermos serviços de assistência pessoal e trabalhamos muito. Hoje em dia uma empresa que cresceu bastante. Trabalhamos com, com banca privada, trabalhamos com muitos desportistas, por exemplo, Cristiano Ronaldo, já há muitos anos que faz as viagens todas connosco. E, trabalhamos também com particulares, famílias, portanto, temos uma empresa, entidades bancárias, portanto, temos uma empresa bem implementada, que graças a Deus a criei. Uh, a par de outros projetos que vou desenvolvendo. E essa, essa experiência profissional uh, será uma mais-valia caso os sócios uh, o escolham para o próximo presidente do Vitória? Acha que isso poderá fazer a diferença no futuro do Vitória? Sim, eu, eu, eu estou convencido que, que, que essa, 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 obviamente, que faz a diferença, não tenho dúvidas nenhumas, porque uh, aprendi a liderar, aprendi a comunicar, uh, aprendi uh, a implementar e, e, portanto, acho que isso caras fará a diferença. Ao mesmo tempo, como sempre estive ligado ao desporto, como atleta, e também como tirei, por exemplo, uma pós-graduação na Universidade Católica de Gestão Desportiva, já há cerca de 12 anos, portanto, de uma forma ou outra, tive sempre em paralelo a minha vida profissional, o desporto, como continuo a fazer-me de desporto, faço maratonas, meias maratonas, sou campeão nacional de veteranos por clubes de, de ténis, continuo a jogar futebol duas vezes por semana, um dos sonhos que tenho é jogar nos veteranos de Vitória, porque porque já, já, já lancei este desafio, eu acho que é importante, porque gosto muito de esporte. E, por isso, de caras que, que sinto que, que pode, que é uma mais-valia para o Vitória. Nós, nós, quando nos candidatamos a um cargo de Presidente, nós temos que ter um perfil que se enquadre em vários setores E toda a minha vida relacionada com o Vitória, todo o amor que eu tenho ao Vitória, eu acho que é verdadeiramente a altura de nós, como sócios, estarmos unidos em termos de um projeto com uma liderança que seja forte e que tenha um caminho a percorrer. E normalmente acontece, não raras vezes, diria de outra forma, as pessoas que se associam ao futebol até ficarem com o nome manchado por essa ligação, porque o futebol, de facto, tem aqui algumas nuances que podem descredibilizar quem a ele se associa. Não teme que isso lhe possa acontecer? Sabe sabe uma coisa, eu tenho. tenho... Tenho uns pais que me deram excelentes valores e que eu muito gosto. E, por exemplo, do exemplo da, da minha mãe que é, não quer, e não quer, e o meu pai também não queria que eu, que eu fizesse isso, que eu, fiz, que eu me candidatasse. E tenho, tenho famílias e amigos que, que sabem que, que, que poderá ser mal para mim. Mas, ao mesmo tempo, todos eles já me conhecem há muitos anos e sabem o amor que eu tenho ao clube e sabem a minha forma de estar na vida. E também acreditam que seja, ao mesmo tempo, uma oportunidade e o dirigismo a se modificar, sobretudo no desporto. E eu estou aqui por isso mesmo também. Eu acredito que é possível, de alguma forma, nós associarmos o desporto a outros valores que não aqueles que têm sido associados. Acho que com, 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 uma, com outro tipo de verdade, quando nós não procurarmos justamente mais nada que não seja aquilo que seja o crescimento do clube. Acho que é possível passar outra cultura de clube, o que vai fazer com que o Vitória esteja muito mais unido e que se identifique. Por isso, é algo que eu não consigo virar as costas. Eu, se pensar de uma forma racional e pragmática, provavelmente não o deveria fazer. Tenho a minha vida profissional estabilizada, tenho a minha família, tenho os meus filhos, a vida corre-me de uma forma natural. Graças a Deus, não procuro notariedade, nem é isso que me move, nem enriquecer no Vitória, porque também não é isso que, graças a Deus, Uh, uh, não sou enquadrado nesse perfil, nem é isso, obviamente, que, que, que tenho como objetivo. Aquilo que tenho é satisfazer-me, sim, porque vai-me dar muita satisfação se isso assim acontecer. Mas aquilo que eu quero é ver os sócios felizes e quero verdadeiramente que, que essa imagem que disse há pouco se altere no futebol. E relativamente à imagem do adepto do Vitória, como é uma pessoa que, que anda muito por fora, e quem sai de Guimarães uh, e fala sobre o Vitória, muitas vezes a opinião que as pessoas têm acerca do adepto do Vitória, do vitoriano, do membro da claque, não é a melhor. Se for presidente do Vitória, vai tentar alterar de alguma forma esta visão que as pessoas têm de fora sobre quem vive tão intensamente como o adepto do Vitória vive o seu clube? Eu acho que, se for Presidente do Vitória, eu vou potenciar esse amor dos vitorianos ao clube. Porque eu acho que é isso que tem que ser, é potenciado e comunicado de uma outra forma. Nós, eh, quer dizer, sou do tempo, obviamente, que, que, com, com os, obviamente, com coisas boas e coisas más, positivas e negativas. O Pimenta-Machado, de alguma forma, comunicava a vitória a nível nacional e, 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 lá, e lá fora também. E, e hoje em dia nós temos uma liderança de alguém que não comunica a Vitória, de alguém que não defende os interesses de Vitória. Eu acho que fora de Guimarães, provavelmente ninguém sabe quem é o Presidente de Vitória. Não é provavelmente, não sabem, não, não, não conhecem. Não, e um Presidente de Vitória não tem, que, não tem que ter medo de se expor, não tem que ter medo de comunicar. Dou-lhe um exemplo, e acho que tocou-lhe bem, na, na, na questão das pessoas terem uma má imagem de Vitória. Mas isso é culpa também da liderança de Vitória. Temos um caso, neste caso do Marega, em que nós fomos espesinhados, massacrados pela comunicação social, e quando sai uma sentença favorável ao Vitória, o nosso Presidente não faz nada. Não vai a Lisboa, não pega no carro. A primeira coisa que o líder do Vitória tem que fazer é ir direto às televisões, seja onde for, bater à porta e dizer: Eu quero falar, eu quero defender aquilo que são os interesses do meu clube. E por isso, se nós nada fazemos. Se nós não comunicamos, é lógico que vão ter essa imagem do nosso clube. E é isso que nós queremos é inverter, porque nós temos a noção que temos uns associados fabulosos, temos uma claque fabulosa, Eu não consigo perspectivar o clube e o Vitória sem as claques, nos jogos fora, nos jogos em casa, são tão importantes. Agora é preciso mudar padrões, é preciso que as pessoas entendam que tem que se caminhar num sentido diferente. Guimarães, e porque tem um estádio dentro da, da sua cidade, portanto, há aqui benefícios e também algo que, que muitas vezes não é tão favorável. Por exemplo, a, a cidade entra quase no estado de sítio quando acontecem jogos relevantes do Vitória no Dom Afonso Henriques. Há algum projeto no seu programa que, que vise alterar isto e transformar os jogos não numa... Quase batalha uh, entre adeptos de, de clubes de, de dimensão e os adeptos de Vitória, mas uma festa como uh, provavelmente já viu acontecer mais em Guimarães. Sim, aquilo que eu quero é ver os adeptos de Vitória unidos. unidos. Uh, se nós estivermos unidos, vamos ser muito mais fortes para as batalhas que vamos ter fora e aí sou muito competitivo, aí, permita-me, mas, mas acho que nós temos que deixar todo o suor em campo. E, portanto, o que é mais importante é nós estarmos unidos para a nossa força nos levar a ter resultados esportivos condizentes e quem sabe um dia podemos verdadeiramente chegar lá acima. Agora, estou eh, eh, farto de ver, antes do jogo, a animação, as famílias a irem para o Dom Afonso Henriques, haver uma vontade e um otimismo, que acontece constantemente, não fosse ricos e nos jogos fora, as famílias vão, vão contentes, e depois entristece-me sairmos sempre mal-dispostos a dizer que é sempre a mesma coisa, preocupados em, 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 no dia a seguir, ter mais uma semana de trabalho mal-dispostos, é isso que eu acho que tem que mudar. Todo esse fenómeno tem que, tem que ser alterado, nós não, não podemos continuar a definhar. E quando nós falamos muitas vezes que vitória precisa de mudar, precisa de mudar a mentalidade. Nós não podemos, não pode acontecer o que aconteceu ainda no último jogo: que é os sócios que têm estado calados, têm de alguma forma protegida esta direção. Eu aí também me orgulho de, depois das eleições, ter tido uma postura muito tranquila e pacífica, que eu acho que é assim que tem que ser. Mas não, nós não podemos correr o risco de, quando os sócios estão a falar e estão a protestar depois de um jogo. Aumentarem o som, Quer dizer, isto, isto não faz sentido absolutamente nenhum. E a reação e, da atual direção a essa situação não não, não convenceu? Claro, claro que não, Quer dizer, acho que isso não convence ninguém. Agora estou a fazer um inquérito, um inquérito para quem é que aumentou o som, Quer dizer, isto, isto, isto. Eu acho que há coisas que não são normais e, e tenho falado muito. Isto é um ambiente que é tóxico e, e enquanto as pessoas não perceberem, mesmo a questão das assinaturas e tudo isso, isto é tóxico para, para, para o Vitória, é tóxico para a cidade. Enquanto as pessoas não entenderem que isto tem que acabar, tem que, a tal transparência que nós falávamos, nós não podemos, nós temos que estar no Vitória para fazer o bem ao Vitória. Nós não podemos estar agarrados ao poder no Vitória. Isso é que tem que ser muito claro. As, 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 as eleições, e estamos a falar sobre isso, tem que ser leais, nós temos que ter diferentes ideias, falar sobre situações que sejam diferentes nos projetos, mesmo sobre a vida de cada um, o que é que fez, isso é essencial. Agora, a crítica fácil. A deselegância são coisas que, que, que só fazem com que o clube tenha mais facções, mais guerras e nós não podemos continuar neste tipo de ambiente. O core business do, do Vitória é claramente a sua equipa principal. O que é que terá falhado para, ou se é que falhou alguma coisa, para o Vitória estar a fazer o campeonato que, que está a fazer? E o que é que se propõe mudar um, rapidamente, acredito que, que o objetivo seja esse, para, para melhorar os resultados desportivos da equipa principal do Vitória? Falando, falando da parte desportiva, acho que falhou muita coisa. Acho que, acho que falhou muita coisa. Acho que tivemos um... Bocado, um, um passando do, do início desta direção temos um presidente que entra e que a situação financeira já não era muito famosa quer dizer olhamos para trás agora e realmente não estava nada mal mas já não era muito famosa e este presidente mal entra começa logo a fazer transferências de jogadores salários de Bruno Duarte, o Bonatini, o Evangelista ele mal entrou no Vitória começou logo com um despesismo comissões salários altos o Carlos Freitas, entretanto, ainda no, no, no final da janela do mercado, penso que foi de agosto, contratou logo 20 ou 30 jogadores para a equipa B, já se começava a anunciar uma falta de planeamento, que acho que é um dos pontos que é o mais importante e é, é aí que sinto que verdadeiramente falhou. É na questão de planear as épocas, ver as coisas atempadamente, ter critério, ter rigor naquilo que é o desporto. E nós fomos, fomos, fomos dando, desculpe-me a expressão, guinadas autênticas naquilo que são os projetos esportivos. Começamos com os potros, depois começamos a contratar os jogadores mais velhos para ganhar amadurecimento, depois é, é uma constante alteração daquilo que são os treinadores, com o um Presidente a dizer que agora é que está convicto, agora é que está convicto e que vamos à Europa, e que, uma série de promessas que são em vão. E aquilo que sinto muitas vezes é que o, o Presidente da Direção fala e não sabe o que está a dizer, ou não sente o que está a dizer. Eu acho que essa cosmética, com o tempo, acaba por, por, por vir ao de cima o que é que está por trás. E verdadeiramente não há um culto de desporto no Vitória hoje em dia. E portanto isso depois falha. Se nós não temos critério, e nós hoje em dia não temos outra hipótese não ao entrar no Vitória, perspectivar uma alteração total naquilo que é a política do Vitória. O Vitória tem os jogadores a mais. Na o, sua Vitória, perspectiva? O, o Vitória tem que, tem que apostar na formação sempre e não pode ser apostar na formação quando não há outras opções. Mas isso todos os candidatos dizem todos não, não, os anos em todas diz... as eleições que a aposta é, será é, na formação. É, assim, eu acho que a demagogia de, de, das candidaturas cada um tem a sua. Eu, eu sou uma pessoa muito pragmática e, e racional e o Vitória tem que apostar na formação sempre. Mas quando diga apostar na formação sempre é dar a oportunidade que as, que as coisas possam acontecer. É a única forma de Vitória poder crescer. E depois, além disso, tem que ter um planeamento, tem que ter uma política desportiva que vise encontrar os jogadores. Neste momento não temos outra hipótese, porque financeiramente é o Temos que baixar os orçamentos, temos que procurar jogadores que estejam em final de contrato, primeira divisão, na segunda divisão, jogadores que estejam fora. Temos que ir atrás de parcerias com clubes internacionais com 50% de direitos económicos e buscar jogadores que estejam no, no final da sua linha de formação e que não entram nas equipas A dos grandes clubes europeus e mundiais. Mas isso é o que todos os clubes procuram fazer, não, não. que é contratar o melhor possível gastando o mínimo possível não, também. Não digo isso, então se nós contratamos Mas o, o scouting milhão... e tudo, tudo tem, que, tem que melhorar essa estrutura toda. Não, sabe, muitas vezes aquilo que acontece é que nós temos departamentos de scouting, temos diretores desportivos e depois estamos de costas voltadas para essas pessoas. Estamos de costas voltadas para aquilo que é o mercado nacional, para as oportunidades que aparecem, e só queremos é fazer transferências de grandes jogadores que, muitas vezes, nem o scouting os conhece. Isto tem que ser tudo articulado de forma a que seja possível. Nós, dou-lhe um exemplo, um jogador que esteja uh, uh, em último final de contrato num clube da primeira divisão, que está a aparecer, e há muitos, e isso temos todos muito identificados, apanhá-los na altura certa. E, e, só que nós, para isso, temos que passar uma coisa ao jogador e aos seus agentes, imagino, que se chama confiança. E, e, e todos nós sabemos que o Vitória é um clube enorme e que todos os jogadores querem jogar aqui, mas se nós tivermos uma direção que não transmite os valores da confiança, os jogadores não vêm para cá. E isso é muito importante, é planear e não ir para o mercado de transferências sem saber o que vai acontecer, a fazer perguntas dos, dos jogadores à última, à última hora, não. Nós temos que, neste momento, já começar a pensar na próxima época. Isso é uma coisa que é isso, isso está já alinhado com, com o e Diogo só, Boa só, Alma. Só, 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 Permitam-me só dizer isso. De qualquer forma, temos a noção que, se entrarmos no dia 5, a primeira coisa que farei é entrar no balneário, pôr-me ao lado do Pepa, que eu acho que o Pepa não tem tido o apoio da direção. Está isolado, pôr-me ao lado dos jogadores. Eu tenho a certeza que desde este momento nós vamos conseguir mudar muita coisa. Porque a forma como se lidera e como se comunica e como se cria esta força e esta vontade tem que mudar na hora. Por isso, eu ainda acredito este ano que seja possível chegarmos ao sexto lugar ou ao quinto lugar. Nós temos que lutar por isso. Agora, precisamos de liderança. Mas uh, faltará aqui uma mediação da direção entre os jogadores e o próprio Pepa, porque parece haver um desligamento entre, na, na própria estrutura, na equipa, que parece não estar com os mesmos objetivos, diria. Aquilo que me parece, e acho que é óbvio, acho que está a dizer isso e eu concordo consigo, é, nós vemos o Pepa sempre isolado e nós não podemos ter. Uma direção que não está nos momentos maus, que não dá a cara, porque às vezes é preciso assumir, é preciso estar ao lado do, do, do treinador. Não é para escolher o 11, é para dizer: olha, queres tomar esta decisão? É polémica, nós estamos contigo. Ou a imprensa chega, dá a cara, é preciso proteger. Não é só aparecer quando as vitórias aparecem, só para, ou em momentos eleitorais, as coisas não podem ser assim. Tem que haver aqui uma continuidade para que haja também credibilidade. O Diogo Boa Alma é a escolha certa para o Vitória para fazer esse caminho que se propõe fazer? Sim, não tenho, não, não, não tenho, não tenho dúvidas e digo-lhe isso baseado em factos. Quer dizer, não, não, para mim... Estamos uh, em... a falar de uma equipa do Santa Clara que é uma realidade de diferente, a grande experiência claro que do Diogo Boa Alma de, de, é lá. Eu não, eu não estou a falar do Santa Clara, estou a falar da pessoa Diogo Boa Alma e falo de factos, que, que a ilusão. É óbvio que nós quando, quando tomamos decisões Há um certo grau de risco, mas nós temos que nos evidenciar por factos. E aquilo que nós queremos para um diretor desportivo é alguém que, para já, a responsabilidade é da direção e é do presidente. Portanto, se as coisas correrem mal, não há aqui ninguém que possa eh, responsabilizar o, o diretor desportivo. Não. Quem o pôs lá é que tem responsabilidade sobre as situações. Portanto, não há aqui um, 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 uma carta branca em relação ao diretor desportivo. Agora, é alguém que nos dá garantias em apoio na detecção de talento, é essencial, trabalhar com o scouting e com a direcção na detecção de talento, apoio nas oportunidades, e quer dizer, no Santa Clara temos exemplos, dou-lhe 5, 7, 10 exemplos de jogadores que foram a custo zero para o Santa Clara, o Zaidu, o Fábio Cardoso, o Alan, o Lincoln, o Mechino, o Carlos Júnior, são tantos, são tantos jogadores que, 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 que ele teve a capacidade de os detectar, portanto, fez um grande trabalho no Santa Clara. E, ele, e é das pessoas que, com pouco, consegue fazer muito. E, por isso, com um alicerçado em pessoas do, do desporto e do futebol, como sou eu, que me é restante direção, isto estando articulado com o treinador, com o scouting, com a, equipa, com a equipa técnica, já lhe disse, tudo isto pode potenciar que a vitória possa crescer. Mas, além disso, é uma excelente pessoa na gestão dos recursos humanos internos. Porque nós não podemos ter um, um diretor desportivo em Lisboa ou no Porto a dar umas ordens. Não, Eu vou uma boa alma. Quando nós entrarmos, e se entrarmos, obviamente, entra no Vitória às oito da manhã e sai à meia-noite. Particular com a equipa B, particular com os treinadores, particular com os jogadores, para, para a tal presença que nós estávamos a falar há pouco, estar verdadeiramente em cima para que possa existir sucesso. Porque o sucesso não é só contratar os jogadores. O sucesso, a base do sucesso, está na cultura de clube. E para que depois te possa transmitir a tal garra e a tal vontade. Uh, disse no início desta campanha eleitoral que o Vitória caminha lentamente para o abismo. Depois desse primeiro momento, se ganhar as eleições, de ir ao balneário e falar com o Pepa, falar com a equipa, o segundo momento será pedir uma auditoria às contas do clube? Sim, eu acho que o primeiro momento, se, se do dia 1, um se, se, se nós ganharmos as eleições, falar com todos os funcionários, inclusive. Obviamente, a equipa de futebol. Motivá-los e, e dizer que, que, que o caminho será outro e, e contamos com todos contamos com todos para que se possa, ser, possa ser possível dar a volta. Em relação à auditoria, está no nosso programa. Nós fazemos questão de, ao entrarmos, fazemos uma auditoria, porque, como falamos há pouco, deste tal cinzentismo associado ao desporto, e nós temos visto. Casos em que verdadeiramente é importante, acredito, honestamente acredito na, na, na inocência das pessoas, mas, mas é mau, e nós temos que, de alguma forma, ao entrar, fazer um corte com o passado. E temos que o fazer, não, obviamente, protegendo sempre os interesses do Vitória. Agora, isso tem que ser feito. Depois, uma coisa que também defendemos é que quando sairmos, ou em final de mandato, Fazemos outra auditoria para que quando quem chegar consiga ver tudo que foi feito, tudo limpo, para que não haja aqui dúvidas. E relativamente às contas do clube, hum, neste momento, sente que conhece a realidade do Vitória? Sim, nós. nós... Ou poderão surgir uh, surpresas? Passa-lhe pela cabeça que possa ser surpreendido com o estado atual das contas do clube uh, quando tomar posse, se for eventualmente eleito? Nós, nós temos a noção que as contas uh, estão muito mais. Já tínhamos a noção anteriormente, obviamente que agora estamos a receber mais informação, continuamos com essa ideia. Não quero acreditar que venham surpresas, mas, mas nós também não sabemos, até ao dia em que entrarmos, verdadeiramente o que é que será feito por esta direção. Nós não sabemos ainda se, se a direção vai ou não pagar o resto das prestações à MAF, nós não sabemos se a direção vai ou não cumprir, mas acreditamos que sim, com a questão da, da inscrição na UEFA. Há uma série de coisas que nós não sabemos. Agora, eu não quero acreditar que venham surpresas. Seria, mal, seria um, um mau sinal e, portanto, vamos acreditar que aquilo que estão a passar é verdadeiramente a fotografia atual das contas. O, o contrato com o MAF que não foi revelado, por existirem cláusulas de confidencialidade nesse contrato. Um contrato que poderá ter, por exemplo, esta cláusula de não cumprimento, eh, eliminar de imediato o contrato estabelecido. E o Vitória não está a cumprir. Portanto, o Vitória tem aqui alguns pagamentos à AMAFA atrasados. Como é que vê esta situação? Pode trazer um problema significativo e, e haver um retrocesso nesta posição do Vitória na SAD? Sim, eu não, posso, tem... eu não posso falar daquilo que não sei. Verdadeiramente, o, o contrato não foi... Ninguém conhece o contrato, ele não foi revelado e, por isso, nós, o Presidente disse em Assembleia Geral que não era reversível, que a primeira prestação paga, o contrato, a Vitória teria a maioria de capital e que não é reversível. Portanto, nós temos que acreditar no Presidente. Portanto, é óbvio que neste momento preocupa-me a falta de transparência, preocupa-me não conhecer os termos de contrato, nem nós, como lista, o conhecemos, mas queremos acreditar que está a dizer a verdade, caso contrário, seria, seria muito complicado e muito triste para, para aquilo que é o Vitória. Em relação aos pagamentos, também não conhecemos o contrato, mas já percebemos que as prestações realmente ou efetivamente estão atrasadas, mas o Presidente também diz-nos que tem um acordo com Mário Ferreira para que as possa pagar mais tarde. É tudo muito cinzento, é tudo muito opaco, mas, mas é uma situação que nós, neste momento, infelizmente, não conseguimos controlar. Agora temos que ter opções A, B, C e D para as várias, para as várias situações que possam, que possam surgir. Então, provavelmente será necessário injetar uh, liquidez no Vitória de imediato após uh, estas eleições. De que forma é que... Uh, Terá disponível esse, esse valor, esse sim. dinheiro para injetar no Vitória para, para mudar uh, sim, sim. o clube? Sim, o Vitória e quem entrar no Vitória. É dizer, quem entrar, não. Se nós entrarmos do Vitória, as pessoas podem ter outros projetos, outras ideias. Nós, se nós entrarmos do Vitória, vamos entrar para reestruturar para a partir do dia 1, cortar na despesa e tentar aumentar a receita. Uma há outra hipótese para que as contas possam ser positivas ao final do ano. Sabemos também que o Vitória já adiantou muitas receitas, já adiantou contratos de publicidade, já adiantou os direitos televisivos, já adiantou uma série de outras situações e que nós, verdadeiramente, quem entrar, entra com um saldo de tesouraria reduzido e sem, e sem receitas. Portanto, é muito importante e a é necessitar, obviamente, de cumprir com todos os compromissos que tem. Portanto, É importantíssimo que exista um veículo, um veículo financeiro, nós temos chamado uma almofada, que se, se necessário, esperemos que não, pode ser que não seja necessário, e, e assim pretendemos é que não seja necessário, se necessário seja o suporte para que o Vitória possa, nesta, nesta altura, começar a resolver os problemas para não atirar, nós temos feito nos últimos anos, o problema para a frente. Nós queremos é cortar agora para que seja possível o Vitória retrair, desportivamente acreditamos que vamos ter mais sucesso, mas seja possível retrair a nível daquilo que é a despesa para que, com o tempo, seja possível outra vez voltar a ter o crescimento que nós todos esperamos. Mas um crescimento ponderado e racional, não com, com este excesso de otimismo ou de demagogia ou de, que nós temos visto noutras propostas e noutras ideias. Relativamente à reestruturação do futebol, que é aí definitivamente que o Vitória mais gasta dinheiro, quais são as propostas que tem a apresentar aos associados? O que é que pretende mudar no futebol do Vitória? futebol profissional sobretudo. Assim, como disse há pouco. Primeira coisa planeamento. Segunda coisa liderança. Terceira coisa garra e cultura de clube. Eu não consigo ver o Vitória a, a, a investir ou a gastar 22 milhões de euros por ano e depois chegarmos ao, ao campo e perdermos contra os clubes como o Gil Vicente, como o Rio Ave, como o Santa Clara. Uma parte de Ferreira que tem orçamento. Também. Não, não, eu estou a dizer que perdemos ao nível de classificação ao final do ano. Isso sim, perder jogos nós podemos perder, mas sim, perdemos com o Vizel e também lamentamos, que modo que com Santa Clara agora. Mas o que eu queria dizer era, no final da época, nós temos tido classificações nos últimos três anos atrás desses clubes. E, e nós temos que nos qualificar para a Europa. Mas aquilo que percebemos é que esses clubes têm orçamentos de 6 milhões, 7 milhões, 8 milhões. Quer dizer, e nós, com os orçamentos que temos, não conseguimos ficar à frente deles. Portanto, não há uma relação direta investimento, resultados desportivos. Há uma relação direta é qualidade, em treino, em vontade e resultados desportivos. E, portanto, aquilo que acredito é que, com o planeamento, tem tantos jogadores que é fácil trazer os jogadores para a vitória. Se existir a tal confiança e projetos bem, bem definidos. Os jogadores venham com aquilo que é a base da nossa formação, que é fabulosa. Com, aquele, com, com pequenos acertos que seja preciso fazer, é possível nós que estamos constantemente a lutar para as competições europeias e vamos lutar, não tenho dúvidas disso. E aquilo que lhe dizia, reestruturando com calma, haverá um ponto em que o Vitória possa expandir, possa estar constantemente lá em cima, porque quer dizer, nós não nos podemos comparar com um clube como o Braga, não podemos, nós temos que ser um clube superior, nós temos mais massa humana, nós temos uh, muito mais entusiasmos, muito mais paixão, portanto. A tendência tem que ser uma mudança de caras que é preciso para que o Vitória possa finalmente uh, sair por cima. Mas, mas uh, uh, no seu programa pretende alterar até uh, o número de equipas que nesta altura a Vitória tem em competição? Sim, nós, nós, eu, eu defendo que o Vitória hoje em dia com, a, com os problemas logísticos, de infraestruturas, com o excesso de despesa que tem, neste momento uh, é preciso verificar bem o contrato com a operação portuguesa de futebol, mas nós abdicávamos do chute 23. Porque é mais departamentos médicos, são mais treinadores, o que não quer dizer. São mais que, jogadores também. O que não quer dizer que os melhores jogadores. que se, se liberte dos jogadores, não. É possível uma política de empréstimos. O contexto do Campeonato Sub-23 é um contexto que é, não é com grande intensidade. Os jogadores não se valorizam, não crescem, obviamente, que há exceções. Mas aquilo que nós queremos acreditar, e como já aconteceu no passado no Vitória, é emprestar os jogadores, eles jogarem em contextos. De outros balneários, jogadores mais velhos, que lhes possam passar mais experiência e depois possam voltar com mais força. Portanto, nós abdicaríamos do sub 23 se fosse possível. O, o programa que, que se propõe uh, colocar em prática, que propõe aos associados, em termos de uh, outras modalidades, das modalidades de vitória, que alterações ao atual funcionamento é que tenha apresentado? Uh, resumindo, acho que há uma coisa que é muito importante: é que as modalidades têm uma base de formação por trás. Que as crianças e os pais possam, de alguma forma, entrar no Vitória muito cedo, os jovens atletas, e que possam ver e que possam chegar às equipas AS, porque se não for assim, as modalidades deixam de fazer grande sentido, na, na minha opinião. Excluindo, provavelmente, o basquetebol, que sabemos que temos que ter outro perfil de, de atletas. Uma medida que acho que é importante seria fazer um departamento de marketing e comercial conjunto. Trabalho as modalidades e o Vitória futebol ao mesmo tempo. Achamos que há coisas que não justificam, nem ações múltiplas em relação a várias empresas. Se nós trabalhamos em conjunto, podemos com certeza criar sinergias para que haja uma maior rentabilidade. E achamos também que as modalidades não podem ser ilhas dentro do de Vitória. Tem que haver uma maior comunicação, tem que haver uma maior abertura, mais diálogo, de forma a que o nosso emblema esteja sempre bem representado. Eu, sendo uma pessoa muito eclética em termos desportivos, que eu gosto de tudo que é desporto, de Acho que é importante apostarmos nas modalidades. E há modalidades que poderão render mais no, no Vitória? Sim, há, há modalidades que são mais tradicionais no Vitória e, e nós neste momento não temos uma política expansionista de ter mais modalidades. Achamos que não é fácil pensar nisso. Achamos que é muito importante ter uma cultura, mesmo em Guimarães, que os clubes que têm tradição, que se mantenham, que, que se, continuem a ser forças vivas, que nós não podemos chegar. Nós temos que ter uma postura que não seja arrogante perante... Esses clubes, como perante todos os clubes de futebol que estão à nossa volta, que às vezes parece que o Vitória não olha para eles ou que tem uma postura muito, muito arrogante em relação a eles. E não pode ser assim, nós temos que ser abertos para recebermos, também temos que dar. Em termos de infraestruturas, portanto o clube tem nesta altura um projeto de construção de uma nova academia. Está por dentro desse projeto, desse processo, ou também há muitas dúvidas acerca dele, também faz parte dos seus planos, caso o caso vença as eleições, construir uma nova academia para o Vitória, que seja alternativa à que existe atualmente. Eu acho que é essencial para o futuro do Vitória, a possibilidade de ter uma nova academia fora, para desportar o rendimento, depois permitir que o complexo continue com as crianças os mais novos, porque é mais central e facilita a vida diária dos moradores. Acho que é essencial, aquilo que é importante é nós ao entrar, irmos bater à porta da câmara, fazer lobby, fazer pressão para que as coisas possam acontecer. Nós não podemos é, ou não se pode falar só destes projetos quando há eleições ou quando parece que interessa, não nós temos. Isto tem que ser um projeto contínuo. Nós temos que falar dos pavilhão temos que falar das piscinas, temos que falar do complexo, isso tem que ser uma, uma coisa que seja persistente, e aí é importante a nossa capacidade de resiliência para que tudo isto possa acontecer. Mas aí também toco numa coisa que, que acho que é importante. Nós temos que perceber que, e todos os vimaranenses querem um, um vitória diferente, e nós sentimos isso: as pessoas querem uma vitória diferente porque sabem que não está alinhado o potencial do clube e, do, e dos vitorianos com aquilo que é o caminho das direções. E aquilo que nós dizemos é que, verdadeiramente, ser é preciso uma vitória diferente, as caras têm que ser diferentes. Nós temos que ter gente diferente a tomar conta de vitória. Gente que seja independente, que, tenha, que seja vitoriana, que seja, tenha um, um histórico profissional que seja forte, que seja leal. E, e, e nós não podemos é estar a pensar que, se, que serão as mesmas caras a fazer diferente. Não, nós temos que dar oportunidade ao clube, e é uma altura que é chave, para que as pessoas percebam que para ter resultados diferentes precisam de pessoas diferentes. E tem essas pessoas consigo na sua candidatura? Conseguiu reunir a equipa que queria reunir para uh, se apresentar nestas eleições? Consegui. Sabe que uh, há muitas uh, movimentações e... E acho que uh, o futebol, e se calhar o clube, é propício a, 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 a ligações entre pessoas que muitas vezes nada têm a ver umas com as outras. E aquilo que foi a nossa preocupação, e falo, falo de, eu quando vejo, comecei há pouco por lhe dizer isso, quando, quando nós vemos o, vamos para o Vitória em espírito de missão e lealdade ao clube, nós temos que ir com as pessoas que nós nos identificamos, porque nós não podemos ir e com uma missão em que depois não, não nos identificamos ou sentimos que as pessoas vão por vaidade ou por protagonismo ou porque vestem outras camisolas. A primeira camisola tem que ser a de Vitória. E aquilo que eu sinto é que as pessoas eh, que estão comigo, que já as conheço, já as conhecia, que são pessoas que basta olhar para o passado deles, que nada precisam de Vitória a não ser a alegria de, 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 de estar neste projeto. São as pessoas que eu verdadeiramente gostaria de escolher, e graças a Deus, com as pessoas que falei, elas foram percebendo aquilo que é o projeto. Portanto, estamos todos unidos e com vontade de, de mudar este. de registrar o Vitória, de mudar aquilo que tem sido a história do Vitória. E tem, tem sentido receptividade pelo, pelo Conselho nestas suas deslocações para explicar o projeto que tem a apresentar aos associados? Sabe uma coisa, eu. eu é óbvio que há três anos atrás as pessoas não me conheciam, a notoriedade era inferior, mas já sentia. Mas ficou surpreendido na altura com os 32% que houve? Não, não, não. Eu acredito nas, nas, nas minhas capacidades e na, e na direção na atual, na direção na altura. Tocamos num ponto que foi uma grande vitória, porque para mim a questão da blindagem dos estatutos foi para isso que nós, nós nos candidatamos e a obrigar as outras listas quase ao entrar a, a marcar uma Assembleia Geral para blindar os estatutos. E portanto, no dia que essa Assembleia Geral foi feita por esta direção, nós sabíamos que tínhamos sido os grandes impulsionadores, portanto, deu-me uma grande satisfação a todos nós, que era o nosso objetivo. Obviamente queríamos ganhar, tivemos um resultado que é aceitável, mas aquilo que lhe digo é que a notoriedade é outra, as pessoas já me conhecem melhor, já conhecem a nossa equipa. Portanto, aquilo que sinto é que, evidente, que os sócios estão muito mais abertos, muito mais disponíveis, e nós temos, temos tido sessões com, com muita gente, mas aquilo que me parece o mais importante, e que eu sinto, é quando as pessoas falam verdade. Quando as pessoas falam verdade, o outro lado entende sempre. E, portanto, tem sido muito fácil, porque nós eh, falamos aquilo que nos vem da alma e com verdade, sem nada para esconder. Isso é o mais importante e isso passa para fora. E portanto é o que está a acontecer. E, e essa melhoria da comunicação que, que refere e que tem, referiu ao, ao longo desta conversa também, essa melhoria da comunicação é importante até para o, o comum associado de Vitória perceber que eh, pertencer a um clube, ser associado a um clube que tem uma SAD, com uma estrutura mais empresarial e, e que isto tem que ser muitas vezes melhor explicado do que tem sido atualmente? Acho que. Acho o, o Vitória tem que estar muito mais aberto aos sócios e, e, e é importante ouvir os sócios. Tanto a SAD estar mais disponível para dar explicações claro, aos associados, claro. é isso que propõe? A, a SAD e o clube têm que estar mais abertos ao clube, ao, ao clube e aos sócios. Nós sentimos e, e nós ouvimos as pessoas e, e, e aquilo que, que eu sinto é que as pessoas vão para as eleições e depois esquecem-se, viram costas para os, para os associados. Não é isso. Isso não pode acontecer. Nós tivemos uma política presente de ouvir os sócios, de falar com os sócios, de criar reuniões informais de trimestrais com os sócios, com diferentes tipos de sócios, porque as perspectivas das pessoas são sempre diferentes. E nós não podemos achar que sabemos tudo. Nós temos é que ouvir o próximo, perceber depois para onde é que nós temos que ir. Temos que ter essa capacidade. A mim entristece-me as assembleias gerais do Vitória hoje em dia, as do clube que as pessoas vão fazer perguntas, fazem perguntas que são pertinentes, porque as pessoas sabem o que estão a dizer. Já não, estamos, não vivemos num tempo em que as pessoas não estão informadas, as pessoas sabem o que estão a dizer e nós temos uma política nas Assembleias Gerais do Clube, 10 perguntas, uma resposta do Presidente. E o Presidente uh, não responde às 10 perguntas, diz sempre a mesma coisa. Não, esse, esse clima de, de comunicação, de, de vontade de explicar aos sócios, eu tenho a necessidade absoluta que, se for Presidente de Vitória, eu quero explicar. Eu não vou acertar sempre, porque ninguém acerta sempre. Agora, se, se aquilo que tiver por trás da base da decisão seja o bem do, do Vitória, as pessoas vão entender, as pessoas vão se identificar, e é isso que falta neste momento. Porquê é que as pessoas devem escolher a lista A no próximo sábado? É essa a mensagem que eu gostaria que deixasse. Para quem nos está a assistir, porquê é que devem escolher a lista A? E o António e o Miguel Cardoso? Olha, eu... Eu digo sempre aquilo que me vem um bocado à cabeça. Eu acho que as pessoas devem escolher a lista A e, e para o fazer devem ouvir esta entrevista toda. É importante que a ouçam toda, porque resumir em pequenas palavras não, são clichês que eu não gosto muito. Portanto, ouçam a entrevista toda, percebam aquilo que nós andamos a dizer, ouçam-nos ouçam com atenção, percebam a paixão que nós temos pelo clube, aquilo que nós queremos fazer de bem e depois votem em consciência, que é aquilo que é mais importante. É votar não pelos amigos, não pelas pessoas que conhecem, não pelos interesses. Não. Votem em consciência e ouçam aquilo que nós temos vindo a dizer. Eu acho que se o fizerem, tenho a certeza que votarão em nós. Muito obrigado por este tempo obrigado, que despendeu para esta conversa. Eh, boa sorte para as eleições do próximo sábado. Muito obrigado a si por ter estado connosco ao longo desta conversa com o António e Miguel Cardoso. É o candidato da lista A. Ao Vitória no próximo sábado, nas eleições de 5 de março. Amanhã estaremos por aqui, à mesma hora, para a conversa com Alex Costa, é o candidato da lista B, e na quinta-feira teremos a conversa com Miguel Pinto Lisboa. Resta-me agradecer, agradecer-lhe uma vez mais por ter estado por aí, agradecer também ao município de Guimarães e ao Conservatório de Guimarães a disponibilização deste belíssimo espaço, o Teatro Jordão, que foi recentemente inaugurado e é um espaço icónico da nossa cidade e que agora está de cara lavada. Agradecer-lhes também. Por essa disponibilidade. Obrigado. Até amanhã às 21 horas.